sapo pros lados. É, fazer barraca. O boi seco. Cuidado no fone dessa vez. Orlando, que tipo de capim foi esse que você passou na forrageira, né? Assim que fala mesmo? É. É, né? Esse é o capim elefante. Capim elefante? Capim roxo, capim elefante. Capim elefante roxo. É comum esse capim aqui? É comum esse capim. É, né? E aí você usa pra dar pras ovelhas, é, você falou? Para as ovelhas, pro barraca. Orlando, e o que que você misturou aí? Isso é pó de feijão. Pó de feijão? Pó de feijão moído. É, pó de feijão moído. Então é pó de feijão moído, capim elefante passado na forrageira. É, e vamos lá, botar pros bichos agora. Botar pros bichos agora. E a briga dos bichos. Vamos lá. Eles gostam? Acho que é bom, acho que é bom. Atividade. Olha aí, a galera tudo esperando. Olha a carreira, olha a carreira. Curso. Olha o danado aí. Essa aqui é o do fone. É, acabou. É. Eles comem bem mesmo, hein? Aqui já tem muita ração, eles estão explotados, mas já comeram muito hoje. Comeram bastante hoje. É só um complemento, Orlando. Gosta de comer, né? Também é o dia todo comendo, né, Orlando? É o dia todo. Passando o posto, cara. Daqui a meia hora tá seco, bota um pilhão. Isso aqui é só crescer nas pontas, ó. Só. Cadê? Tá faltando uma pequenininha aí. É, ela tá por aí fora. Tá por aí, né? Olha ela ali, ó. Ajuda o Agronossa a chegar no maior número de pessoas possíveis. Dá um joinha no nosso vídeo, se inscreva no nosso canal aqui no YouTube. Siga nossas redes sociais também, @agronossa. Estamos no Instagram, no Facebook e no Twitter.